Eu tenho certeza que você tem algum tio, tia, aquela velhinha do bairro que gosta de contar uma história, é cheia dos palpites, né? E falam algumas coisas que às vezes não tem nem pé, nem cabeça. E hoje é dia de destruir um pouco dessas histórias que não tem muito a pé e cabeça, pra você saber que o macho e a fêmea não são tão diferentes assim quanto vocês pensam. Então fique ligado nesse vídeo até o final para descobrir o porquê que os cães machos não são tão diferentes quanto as fêmeas. E também lá no finalzinho vai ter uma dica de ouro. Eu quero que você fique até lá, tá certo? Fala família, Luiz Zucco na área! E é isso aí, gente. Qual é a pergunta que a gente mais faz pro Luiz no story, no Instagram, no YouTube, no Facebook, em qualquer rede social? Luiz, o que você acha? Cachorro macho ou cachorro fêmea? Qual que é o melhor? Galera, hoje é dia de a gente falar muito sobre isso. Os mitos, as verdades, como funciona a cabeça de cada um, por que que eu só tenho cachorro fêmea em casa e por aí vai, certo? Então, antes de tudo, vou pedir para vocês se inscreverem aqui no canal, acionarem também o sininho de notificações, já deixa o seu like que o tema é top e foi pensado para vocês, e também manda um comentário para mim, manda um comentário bem da hora que eu respondo para vocês na hora. A hora que vocês mandam eu respondo. Fechou? Então, vamos pro vídeo. E é verdade que o cachorro macho é mais agitado do que a cachorra fêmea? É verdade isso? Será? Galera, não tem motivos biológicos e científicos suficientes para falar se é ou se não é, e eu vou dar a minha experiência prática sobre o assunto. Já trabalhei com muitos cachorros machos e com muitas cachorrinhas fêmeas, e os dois se comportam da forma igual. Ou seja, não interfere o gênero do animalzinho. Se você tiver uma boa educação, ele vai ser bem educado. Se você deixar ele calmo, ele vai ser calmo. Se você deixar ele agitado, ele vai ser agitado. Se ele for mal educado, ele vai ser mal educado. E não vai ter nada linkado à bagagem genética sobre o gênero dele que vai ditar se ele vai ser calminho ou não. Então, cancela essa ideia. Não tem nada a ver do macho ser mais agitado que a fêmea ser mais calma que o macho. Não quer dizer nada. Você pode ter uma fêmea hiper agitada, um macho super calmo, e essa teoriazinha aí cai por água, tá bom? E sempre lembrando, né? Vai estar muito mais conectada essa história ao quanto de educação esse pet vai ter, quanto você praticou para ele ser tranquilo ou quanto você não praticou para ele ser hiper agitado. E aí sim que você vai poder falar pra mim se é ou se não é. Fechado? E quem aí tem um cachorro porcão? Ou também uma cadela porcona? Esse é outro mito também que existe muito, né? Que muita gente fala: ah, o cachorro macho, ele é muito mais porco, ele faz xixi errado, ele faz cocô errado, rola em cima, quer mostrar que ele é o alfa, quer passar o xixi e o cocô no corpo dele, e a fêmea já não é tanto assim. Que mentira deslavada. Isso não existe, pessoal. Isso também é um ponto que, se o seu cachorro foi educado desde os primeiros dias na casa dele a fazer xixi e cocô no lugar certo, que se ele fizer qualquer coisa em relação a rolar em cima, querer comer, querer esfregar xixi e cocô nele, ele vai ser corrigido. Ele vai deixar de ser um porcão. E ao mesmo tempo que, se você tiver uma cadelinha que você deixa lá deitar em cima da fraldinha cheia de xixi e cheia de cocô, deixa ela brincar em cima do cocô, deixa ela dormir em cima do cocô, é lógico que ela vai ser porcona. Então, essa ideia também está muito mais linkada à parte comportamental, se você educou ou não, do que uma parte do gênero deles, né? Se ele vai ser macho, se ele vai ser fêmea, nada disso. Então, a parte de educação vai ser muito mais importante que a parte genética desses animaizinhos, certo? Esse também eu escuto muito, meu Deus do céu. E esse também tá muito conectado ao fato de eu ter três cachorrinhas fêmeas em casa, que o pessoal acha que é por causa disso. Que a cadela vai ser muito mais companheira do que o cachorro. E que isso não é verdade também. Isso está muito mais ligado, mais uma vez, à parte genética desse animalzinho, que tem muitas raças que vão ter mais predisposição a ser companheiros, outros nem tanto. E também está ligado ao quanto que você exercitou o seu pet para ele efetivamente ser o seu companheiro. Vou dar um breve aqui em relação a Texas. Texas é uma cadela de 9 anos da raça Blue Heeler. Naturalmente, os Australian Cattle Dogs, né, o Blue Heeler ou o Red Heeler, são conhecidos por serem raças sombra. O que isso quer dizer? Vive conectado com o dono. Mas já vi muita cadelinha
que é taxada, né? As fêmeas são taxadas por serem muito mais companheiras, mas já vi muita cadelinha da raça não ser nem um pouco sombra. Então quer dizer que o padrão que ela foi treinada fez com que ela fosse muito mais companheira ou não? Já um Whippet, por exemplo, dando um exemplo, né? Um Whippetzão macho que foi treinado desde filhotinho a estar conectado com o dono todos os momentos do dia, né? Ir para restaurante, ir para o escritório, trabalho, para o shopping. Ele vai ser muito mais companheiro do que o próprio cachorro sombra. Então, também, nada disso do macho ser menos companheiro do que a fêmea e vice-versa. Isso é o estímulo que você dá e não o gênero que ele tem. Esse também, meu Deus do céu, esse vai dar o que falar. Desculpa, pessoal, mas esse vai dar o que falar. Falam por aí que não existe macho alfa, fêmea ômega, macho ômega. E pelo amor de Deus, né? Você que tá assistindo esse canal, você tem um pouco mais de consciência e você sabe. Existe. Existe com os cães, existem com nós, humanos, existem com gatos, existem com aves e por aí vai. Então, também falam que já que existe o alfa em alguma das situações, que só o macho pode ser o alfa. E pelo amor de Deus, pessoal, hoje tá mais do que provado que existem muito mais fêmeas do que machos alfa. Sendo assim, eles vão querer disputar e por aí vai, né? Mas enfim, também existem fêmeas alfa. E o que a gente tem que levar isso em consideração? Se você tá pensando em pegar um cachorrinho, macho ou fêmea, só porque você acha que ele vai ser mais ou menos dominante, esquece. Mais uma vez, isso tá altamente ligado ao fato deles estarem bem educados ou não. Então se liga, galera, tem que educar. Vocês já perceberam? Esse vídeo inteiro tá falando sobre educação. Os seus cachorros, seus gatos, seus papagaios, sejam eles macho ou fêmeas, vão se respeitar ou vão se comportar de determinada maneira de acordo com o que você treinar com ele e não de acordo com o gênero que ele tem, tá? Muito mais importante treino do que a genética. Então vocês conseguiram entender, certo? Seja o seu pet uma fêmea ou seja ele um macho, não vai interferir em nada o que você treinar ou não. A maioria das pessoas vai fazer o quê? Colocar a culpa no gênero do animal, sendo que elas nem se preocuparam em treinar. Então, galera, fica essa dica para vocês. Não vai interferir se é macho ou se é fêmea. Pode cancelar todos esses mitozinhos que a gente falou hoje. E o que é realmente importante é treino, educação, repetição, paciência e atitude. Para você ficar com o seu pet cada vez mais educado, cada vez mais equilibrado. Seja ele macho, seja ele fêmea. Sem marcar território, sem brigar por dominância. Sem querer ser sujão ou não. Então, já sabe. Gostou? Deixa seu like. Põe um comentário lá pra mim do que você achou desse vídeo e também se inscreva no canal e acione o sininho de notificações e fique por dentro de todo o conteúdo que eu posto pra vocês. E é claro, siga a gente em todas as redes sociais. Todas as plataformas têm conteúdos que se completam e diferenciados um do outro, tá certo? Vejo vocês no próximo vídeo do canal e é isso. Tchau, tchau!